color. I am groovy, I'm a Martian. I'm a green little Martian. I'm sad because I lost my green. Oh no! Hey, try a colored tree berry. A colored tree berry? Adoro mergulhar. É muito divertido e podemos descobrir um mundo encantador embaixo d'água. Olhe só quantos peixes. Olhe, uma estrela do mar. Que linda! Haha, Phoebe, procurando sereias de novo? Sereias? Não sei, mas com certeza tem muitos caranguejos no fundo do mar. Phoebe, sereias não existem. O quê? O que é? Uma sereia? Um tubarão? Espere, é um tubarão bebê. Cadê os pais dele? Não se preocupe, vamos ajudá-lo a encontrá-los. Missão submarina. Encontrar a família tubarão. Nossa, um peixe palhaço? Vamos perguntar para ele. Ele está com um peixe cirurgião e uma tartaruga. Como no filme Procurando Nemo. Talvez eles saibam alguma coisa. Dory, você viu algum tubarão? Que ideia fantástica, Groovy. Se você se transformar em animais aquáticos, poderá se movimentar embaixo d'água com mais facilidade. Bom, nem sempre. Cavalos marinhos não são lá muito ágeis. Estamos aprendendo muito sobre animais hoje. Vamos perguntar se eles viram tua família, tubarão bebê. Com licença, senhor cavalo marinho, por acaso o senhor viu algum tubarão? Senhora golfinho, viu algum tubarão? Senhor peixe-espada? Água-viva? Baleia? Não, não se preocupe. Peixes têm memórias muito ruins. Tenho certeza que algum deve ter visto. Só não se lembra. Vamos ter que procurar pistas. Olhe, é uma rede de pesca?
parecem assustados. Vamos dar uma olhada. Tubarão bebê, seus pais? Oh, não. Temos que andar rápido. Vamos precisar cortar a rede. Mais rápido. Bom trabalho, pessoal. Você lembra do nome de todos os animais que aprendemos hoje? Sim, estrela do mar. Caranguejo, muito bem. Sim, peixe palhaço, como Nemo e seu pai. Ótimo, peixe cirurgião. Tartaruga marinha. Elas vivem mais de 100 anos. Cavalo marinho. Que lindo! Água-viva. Cuidado com elas. O inteligente golfinho. Baleia enorme. Tubarão. Que medo! Vamos cuidar dos oceanos para que eles possam todos viver felizes. Phoebe adora seu novo livro sobre dinossauros. Groovy, você sabe o que são dinossauros? Dinossauros são animais que viveram na Terra há milhões de anos. Alguns eram herbívoros. E outros eram carnívoros. Porém, todos se reproduziam botando ovos. Quer adivinhar de qual dinossauro é este ovo? Pops, quer jogar? Adivinhe de que dinossauro é este ovo. Pops, o que você está fazendo? Pops abriu um portal. Onde será que vai dar? Pops, você nos trouxe para a Era dos Dinossauros? Estamos no Jurássico! Esperem, crianças. Isto pode ser muito perigoso. Ainda bem que Groovy consegue se transformar, se precisarmos. Este brontossauro parece muito simpático. Já aqueles T-Rex, nem tanto. Crianças, olhem. O que é isso? Aquele ovo de dinossauro se parece com o do livro? E está correndo perigo. Groovy, você precisa fazer alguma coisa. Crianças, temos que salvar o ovo. Groovy, você consegue. Aí está. Oh, corra! Crianças, como acham que podemos fazer? Pops tem uma ideia. Um pterodáctilo, é isso. Agora podemos salvá-lo e devolver para o ninho. Muito bem, crianças. São iguais aos do seu livro, Phoebe. Querem continuar brincando? E então, de que tipo de dinossauro seriam? Brontossauro? Não, Phoebe, não podem ser ovos de brontossauros. Brontossauros são imensos para viver no alto dessa pequena montanha. Tiranossauro Rex? Não, Groovy, não podem ser de T-Rex. T-Rex não voam e seria difícil demais para alimentarem os filhotes. É isso mesmo, Pops. Tem que ser um dinossauro voador. Já sabem que dinossauro é? Exato! Pterodáctilos. Oh, e acham que você é a mãe deles.
Lá vem a mãe deles de verdade. Está muito agradecida. Bom trabalho, crianças. Oh, uau! Que longo dia. Crianças, hora de dormir. Boa noite. É assim que gosto. Crianças que escovem os dentes depois de cada refeição. Basta um pouquinho de pasta de dente. Cuidado, Pops. Você vai criar um portal mágico. Groovy! Olhe, um bebê dinossauro. Olá, bebê. Não chore. Groovy, por favor, transforme-se em algo que os bebês gostam, como... sei lá, uma chupeta? Groovy, olha como você está, Groovy. Todo babado de baba de dinossauro. O que foi, Pops? Ah, certo. Crianças, Pops tem razão. Nosso amiguinho entrou no presente através de um portal. Temos que viajar no tempo para achar seus pais. Tudo bem assim, pequeno Dino? Pops, por favor, abra o portal. Prontos para viajar no tempo? Chegamos! Bem-vindos ao Jurássico. Acontece que antes dos humanos, a Terra era habitada por estes enormes dinossauros. O que acham? Groovy, precisamos de um veículo para escapar? Não, Groovy, não. Algo mais veloz. Corram! São T-Rex, os dinossauros mais perigosos. Ótimo! Escapamos deles. Melhor encontrarmos logo os pais do nosso amiguinho. O Jurássico é perigoso para uma humana, dois marcianos e uma voz em off. E agora? Oh, não! Outro dinossauro está vindo. Ainda bem que vem nos ajudar. É um inofensivo Triceratops. Ah, é a mãe dele. Que feliz coincidência. Bem, crianças, problema resolvido. Podemos voltar para o presente. Esse deve ser o pai. Oh, coitado. Está com dor de dente. Claro, como naquela época não se escovavam os dentes, é normal que doa. Groovy, consegue ajudá-lo? Círculos, círculos para cima e para baixo, três vezes ao dia e... sorria, sorria, sorria. Adeus, amigos. Crianças, não tão rápido. O que estão esquecendo? Exato, de escovar os dentes. Lembre-se, não será preciso ir ao dentista se escovar os dentes regularmente. Está um lindo dia para brincar na praia. Olhe, essa menina também quer jogar. Por que não passam a bola para ela? Quanto mais gente, mais divertido. Ih, ela levou a bola.
Não acredito. Não é uma menina. É uma sereia. Phoebe, onde ela terá ido? Vamos precisar usar o GPS. Groovy. Bom dia, senhor Cavalo Marinho. O senhor viu uma sereia com a bola? Oi, senhor Peixe-Espada. Por acaso viu uma sereia? Senhora Água-Viva, viu uma sereia nadando por aqui? Não? Tubarões? É melhor vocês nadem, crianças. Calma. Se tentarmos conversar com eles, alguém fala tubarões? Não? E baleio? Tativa. Mas acho que deu certo. Ufa! Nos livramos graças a essa simpática família de tubarões que trouxe 3 pratos de arroz. Amigos tubarões, estamos procurando uma sereia que levou a nossa bola. Sabem quem é? Eles sabem. Vamos segui-los. É um galeão espanhol autêntico. Ele afundou há séculos. Talvez tenha... um tesouro! Nossa! Olhem, crianças. É a sereia. E ela tem seus próprios tesouros. É, Phoebe. É a nossa bola. Mas ela não quer devolver. Para ela é um tesouro. E se deixarmos com ela e trocar por esses colares luxuosos, vocês aceitam? Todos felizes. Mas o melhor de ter uma bola é poder jogar com os amiguinhos. Que aventura marinha legal nós tivemos hoje. E aprendemos que o que não tem valor para uns pode ser um grande tesouro para outros. Nada melhor que um bom café da manhã para começar o dia. Que o diga Groovy, que comeu o seu e o da Phoebe. Hora de sair. Phoebe está tão presa em seu novo livro de mistério que no fim pode chegar atrasada na escola. Quando estamos com pressa, o melhor é o triciclo. Sem congestionamentos, sem poluir, e você ainda faz uma atividade esportiva. Oh, não! O pneu está furado e estamos com muita pressa. Quem teria feito isso? Boa ideia, Phoebe! Este é um mistério para um super detetive. Groovy, Phoebe precisa de uma lupa. Ajude ela. Este é um caso para Phoebe Holmes e Dr. Groovy. Hoje, no mistério do pneu furado. Que buraco! Para encontrar o culpado, a primeira coisa a fazer é procurar pistas. O que temos aqui... 3 pistas. A primeira parece uma pegada de cachorro. A segunda de gente. E a terceira de pássaro. Por qual começamos, crianças? A primeira. Vamos lá, então. Primeira pista. Pegadas de cachorro. Música.
Cuidado, Phoebe. Esse cachorro parece suspeito. Temos que interrogá-lo. Groovy, transforme-se em um cachorro e pegue o osso dele. Senhor cachorro, sabe algo sobre o pneu furado do triciclo desta menina? Este cão não é o culpado. Ele tem um álibi. O coitado está preso por uma corrente. Não consegue sair do jardim. Nossa, está tarde. Temos que andar logo. A pista 1 não era boa. Vamos à pista 2. Segunda pista, pegadas de gente. Não temos tempo a perder. Vamos em frente com a pista 3. Terceira pista, pegadas de pássaros. Mistério resolvido. Foi este pica-pau que furou o pneu com o bico. É, elementar, meu caro Groovy. Vamos lá, crianças. Não temos tempo a perder. O mistério foi resolvido, mas não o problema. Não podemos usar o triciclo. E vocês têm que chegar na escola dentro do horário. Estão pensando mesmo que eu? Ufa, nossa! Crianças, lembrem-se, para chegar em qualquer lugar na hora é preciso sair com tempo suficiente. Nunca se sabe o que pode acontecer pelo caminho. Não precisa de pistas para saber que esta confusão foi ideia da Phoebe. Elementar, minhas queridas crianças. Está um lindo dia de primavera. Olhe, crianças, um coelhinho. É um coelho de Páscoa. Você está escondendo os ovos para as crianças procurarem? Epa, que máquina estranha! É para pintar os ovos? 1, 2, 3, 4 e 5. São 5 ovos. E de que cor eles vão ser? Vermelho, amarelo, azul, rosa e dourado! É o ovo de Páscoa dourado! É o mais difícil de achar! Vamos esconder os ovos. O vermelho perto da moita. O amarelo, atrás da árvore. E o rosa, atrás desta pedra grande. Legal! Prontos para brincar? Groovy encontrou um ovo. Será que é um ovo de dinossauro? Não, Groovy. É um ovo de Páscoa. O coelhinho da Páscoa escondeu os ovos com surpresa.
Nossa, um carro de polícia azul. A caça aos ovos começou. Vamos achar todos eles. Groovy achou outro ovo. No ovo vermelho tem um caminhão de bombeiro. E os outros ovos? Onde estão? O amarelo. Estão vendo, crianças? Digam ao Groovy onde ele está. Isso. O ovo amarelo está atrás da árvore. Que legal. É uma escavadeira amarela. Crianças, estão vendo o ovo rosa? Eu sei onde ele está. Não, Groovy. Aí não. O ovo rosa está atrás da pedra. Que maneiro! Um carro de corrida. Falta um ovo com surpresa. O ovo dourado. Olhem, aí está ele. Peguem! Groovy se transformou em um super-herói. Com certeza vai pegá-lo. Foi quase. Vamos, Groovy! Que ótima ideia, Phoebe. Phoebe foi mais rápida que você. Um ovo de chocolate com uma surpresa. Vocês mereceram. Belo trabalho de equipe. E que brinquedos legais. Vamos rever as cores deles? Um caminhão de bombeiros? Isso, vermelho. Uma escavadora? Amarela. Um carro de polícia. Isso mesmo, azul. Um carro de corrida. Rosa. Não comam chocolate demais e aproveitem a primavera. O que está acontecendo, Groovy? Não tenha medo. É só chocolate. Bem a tempo, Phoebe. Parece que o Groovy só gosta de verduras. Mamãe e papai parecem bem felizes. Por que será? Parabéns, Phoebe. Você se esforçou muito no colégio. Estamos orgulhosos. Você também se comportou muito bem, Groovy. Uau, um videogame? Claro, todo grande esforço tem sua recompensa. Aproveitem, mas com moderação, hein? Uau, Phoebe, parece que você gostou. Mas o Groovy nem tanto. Brócolis! Hora de comer! Ah, comilões, adorei que tenham gostado das verduras. Groovy, não faça muito barulho. E lembre-se, jogue videogame com moderação. Groovy, está jogando há muito tempo. Deveria parar. Uau, Groovy. Maravilhoso. O que aconteceu? Bom, não importa. Reconstrua-o. Que emocionante! Quem é? É o Enderman? Cuidado! Quer destruir tudo o que você fez. Não! Cuidado! Não! Mais rápido! Vamos, Groovy! Você consegue!
houve? Parece que teve um pesadelo. Definitivamente, não é bom jogar tanto tempo. Videogames, sempre com moderação.